Saltar com meu filho é conexão total, é muito amor. Foi a solução para eu não ficar longe do moleque. 2, 3, corre, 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 corre. Tem gente que diz que se mata a saudade com um beijo, com um abraço, a gente mata a saudade voando. Aí, filhão! Foi demais! Um abraço.